Fala pessoal, beleza? Samuel Valentim, hoje dia 20 de agosto, às 20 horas em ponto, que eu falei que ia entrar na live no grupo Criadores de Canais Unidos do Brasil no Facebook. Valentim, eu quero entrar nesse grupo, como que eu faço? Entra no Facebook, procure Criadores de Canários Unidos do Brasil, CCUB, no Facebook, com quase 48 mil membros, clique em participar e aguarde para ser aprovado, ok? Se você estiver assistindo essa live no YouTube, saiba que ela já foi feita no Facebook, então não me enviem dúvidas no YouTube, tá bom? Eu coloco no YouTube para ajudar aqueles que às vezes não têm perfil no Facebook. Às vezes as dúvidas que me são colocadas no Facebook possam ser as dúvidas dos senhores no YouTube, ok? Beleza, vamos chegando. O Wilson Silva foi o primeiro, boa noite. Em novembro do ano passado, a Câmara dos Vereadores do Rio devolveu ao município o direito de administrar a via expressa com a promessa da Prefeitura de reduzir o valor do pedágio e implantar a cobrança em apenas um dos sentidos, como é feito na ponte. Mas a Lanza entrou na justiça contra a decisão e conseguiu retomar a via. Agora o caso está nas mãos da mais alta corte do país. Enquanto isso, a concessionária fatura R$1 milhão por dia. A concessionária Lanza informou que confia na justiça e no cumprimento do contrato de concessão. Vamos chegando aí, povo. Informa que desconhece a prática de qualquer ato de corrupção e esclarece que Ronaldo Vancelot foi, na verdade, presidente da concessionária Lanza de 2005 a 2013. O ex-prefeito Eduardo Paes não retornou o nosso contato. Daqui a pouco tem um jogo do Cruzeirinho em segunda divisão. Alexandre da Silva, boa noite. Vai aceitar oficialmente agora à noite a nomeação como candidato do Partido Democrata. Ele vai enfrentar Donald Trump, que busca a reeleição. Wilson, e o Frei já chegou? Cara, aqui chegou foi o calor. Hoje fez 37 graus. Dentro do Canaril estava 30 graus. Falei, caramba, quantos meses que não faz 30 graus no Canaril. E os bichos tudo cruzando. Falei, que maravilha! Cláudio Cavalcante, boa noite. Alguém aí já pegou o corona? Tô curioso saber os sintomas. Eu acho que eu tô com corona. Fiz até exame hoje. O PCR. Um cotonete de 2 metros enfiando na narina. Aí depois enfia na outra. Até chorei, cara. Aí o resultado sai amanhã. Opa. Carlos Medeiros, outra vez essa caneca. Lembrei que o cara entrou ontem e não jogou nada no meu Grêmio. Ah, normal, né? Normal. O Galinho perdeu. Botafogo, normal. Galinho começa a ganhar e iludir a torcida, depois cai. Pois é, Wilson. Alguém pegou corona aí, tô curioso. Faz uns 4, 5 dias, algumas dores no corpo. O olho tava ardendo mais. Ontem deu uma pressão no peito. Eu falei, caraca, velho, vou morrer. E cansaço, mas eu acabei de treinar peito ali, peito e tríceps. Eu nem não, ainda fiz polichinelo. Se tiver corona, vai sair agora. Leonel Santos, boa noite, tudo bem? O ex-estrategista-chefe da Casa Branca, Steve Bannon, foi solto depois de pagar fiança equivalente a R$28 milhões. Steve Bannon é acusado... Alguém aí é chapecoense? Vai ter cruzeiro que chapecoense hoje, né? ...para a construção de um muro na fronteira com o México. Ele e três parceiros
Berivan, boa noite. Passa bem. O Atlético está jogando muito. Tá um timão, né, o Atlético. Timão, candidato a ser campeão brasileiro. Mas aí, quando chega no final, fim das contas, arrega, sempre assim. Ilude a torcida, cara, é paia demais. Mas faz parte do futebol, né? Tem que ter a zoeira. Tem que ter um time ruimzinho pra gente zoar, né? Senão não tem graça. Thiago, fala, Samuel, boa noite. Qual a dica para a Canária que tá jogando os filhotes pra fora do ninho depois de anilhados? Colocar um esparadrapo cor da pele por cima da em cima da anilha. Talvez ela tá estranhando a anilha e por isso tá jogando. Faça isso e vê se para. Esse ano aconteceu pela primeira vez na minha vida. Uma pedurinha macica tá lá jogando os filhotes, dois filhotões fora. Eu falei, nossa, que doença é essa? Doença? É a fêmea que pegava pela anilha e jogava no chão. Coloquei esparadrapo, desinchou o pezinho e os bichinhos já estão gigantes, quase saindo ninho. Alan Gutierrez, boa noite. Juliano de Oliveira. Boa noite, Valentim. Sou de Tararé, São Paulo. Uma semana de chuva sem parar e pensei num frio. Estou com três cobertores e uma blusa e os canários vão começar a chocar de semana que vem. Estou preocupado com os filhotes pós-vim. Pô, caramba. BH há uma semana tá bem quente. Nossa, aí que os canários aqui estão cruzando pra caramba. Já passei de 50 filhotes. Todo dia nascendo filhotes, filhotes desenvolvendo normalmente. Hoje deu 30 graus dentro do canaril. Mas assim, pode ser que amanhã caia para 22 graus. Né? Tá muito doido o tempo, cara. Faz meses que não chove em BH também. É, a umidade no canaril hoje estava 39%, abaixo de 40%. Então, é um negócio meio doido. Por um lado é bom que os bichos ficam animados. Por outro lado, pouca umidade... É a questão da eclosão de ovos. Mas pelo menos aqui eu dou um jeitinho. Como também o endereço da casa de Carlos Alberto e o nome do secretário dele, responsável por receber os R$500 mil. Os policiais ouviram Edivaldo Matias. A gente estava falando na live de ontem sobre a carne de rã. Cara, espetacular a carne de rã. Mil vezes melhor que carne de frango, cara. Peito de frango. Nossa, que carne saborosa. Massinha. Ah, se eu fosse milionário, eu comer carne de rã todo dia. Thiago Arnaldo, minha canária abandonou o ninho, que fazer? Abandonou o ninho com o quê? Com os filhotes? Com os ovos? Se forem com os ovos, quantos dias de choca? Se foram os filhotes, quantos dias de vida dos filhotes? Luiz Penas Brilhantes, boa noite. Pois é, José, o band-aid mesmo. Lucas Gabriel, boa noite. Aqui em Santa Catarina está fazendo menos um. E tem uma canária chocando. Será que tem algum problema com os ovos? Vamos ver. Faça a ovoscopia com 7 dias e tomara que dê certo. Vamos ver. Né? Tiago, eu tenho uma fêmea, eu tenho uma vermelha que tá demais. Não deixa de jeito nenhum. Pintei as anilhas com esmalte e tal, tal. Você colocou a band-aid e tal, testou? Qualquer coisa, você não põe essa fêmea para cuidar de filhote. Você põe numa maceca, né? É fácil, arruma uma seca. Sérgio Massa, boa noite. Rio Grande do Sul, horrível de frio. Fiquei sabendo, hein, cara. Diz que amanhã vai... No sul do Brasil vai ter... Vai gelar onde que nunca gelou. Caramba. Nando Mendonça, boa noite. Um grande abraço. Um abraço pra você também. Ah. Quem mora no Mato Grosso do Sul aí? Leonel Santos, aqui na minha cidade temos previsão de 4 graus negativos e neve. Eita! Colocar um aquecedor de termostato no canaril, né? Compre um aquecedor de termostato. Antigamente eu usava aquecedor de termostato, mas BH para fazer muito frio tá difícil. Eu gosto um pouco mais do calor, apesar de eu ser calorento, mas eu gosto mais do calor, eu gosto de sol. Então eu acordo, passo protetor solar, bacaninha, legal, e deito na rede e fico tomando sol.
O meu médico falou assim que eu tenho uma das maiores taxas de vitamina D3 que ele viu na vida. Ele falou assim, para um pouco de tomar sol. Falei, cara, deixa minha D3 lá em cima, lá, não tem problema não. Acho que tava dando 70, não sei a unidade lá. Ele falou que o normal da galera é 20, 25, 30. O meu tava dando 70 de vitamina D3. Falou, que bom. Vitamina D3 é antioxidante, anticancerígeno, vambora. Thiago, é normal quando a fêmea põe do primeiro ao terceiro ovo, fica saindo ninho toda hora. Tem fêmea que só vai deitar no ninho mesmo a partir do terceiro ovo. Por isso que eu sempre recomendo, substitua os ovos, né? Substitua os ovos, quando ela botar o último ovo, coloque os ovos, coloque a plaquinha o dia que ela deitou e faça ovoscopia com 7 dias. Simples. Eu coloquei uma foto minha hoje no perfil, pessoal, vocês viram? Eu, Tony Ramos, Valentim, peito peludo. Ai, velho. Eu na rede de manhã lá. Ai, mano. Tem vergonha de mais nada, mano. Antigamente eu tenho maior vergonha de colocar uma foto assim, agora não, eu quero ser feliz. Pois. Dá um tchau pra galera aí, velho. Tchau, galera. Você não apareceu, ué? Beleza, galera? Ó! Oh. Joia pra vocês, galera! Ó! Oh. Meu pai tá o cara! Thiago Arnaldo, minha canária abandonou o ninho, o que fazer? Aí eu te perguntei, abandonou o ninho com ovos ou com filhotes? Se foram com ovos, quantos dias de choco? Se foram com filhotes, quantos dias de vida? Eu já falei, acho que deu um bug aí no Facebook. Segunda vez que eu respondo. Emerson Santos, boa noite, Samuel Valentim, eu tenho um canário vermelho intenso. Quando o filhote nascer, os pais já podem tratar com cantaxantina? Depende, se você quiser fazer asa colorida e cauda colorida, sim. Se você quiser fazer asa mais clara e cauda clara, só depois dos 30, 35 dias de vida. Assista ao meu vídeo, Asas Brancas e Asas Coloridas, Samuel Valentim. Tá tudo explicadinho lá. Pois é, cara, não tem jeito. Tem que colocar pra uma maceca, né? A não ser que você coloque aí numa chocadeira elétrica. E depois vai ter que arrumar uma fêmea urgente pra depois terminar de chocar esses ovos e cuidar dos filhotes. Uma pena. Fêmea que abandona ovos, manda embora. Leandro Léo, boa noite, chegando agora, valeu. Ou a fêmea que abandona ovos, você substitui os ovos e põe numa maceca, né? É. Tem outra opção. Thiago Samuel, filhotes de 8 e 9 dias, desenvolvendo também normalmente, demorando crescer na mão. São de olhos vermelhos, filhotes de olhos vermelhos. A fêmea tá tratando muito, você também tá dando papa. Eu tenho que saber se demorar também. Às vezes o bicho tá normal, você tá achando que tá demorando, né? Às vezes tá normal, pô. Porque 8, 9 dias o bichinho não tá empenadão ainda, né? 8, 9 dias é época só de anilhar, ainda tá peladão. Vocês podem ver lá uns filhotes meus de 8, 9 dias no meu Instagram, no Facebook. Então peladinho, mas é época de anilhar. Agora ele tá com máscara. Ah, porque ele tá cheio de corona, né? Faz parte de um artigo da lei aprovada pelo Congresso que abria uma exceção para que prefeitos... De nada, Thiago Arnaldo. Pode isso, Arnaldo? Saúde.
social que estivessem trabalhando no combate à pandemia. O governo foi derrotado por 42 votos. Foi me tratando e ajudando com a papa. É, com 8, 9 dias estão peladinhos ainda, é época de anilhar, né? Depois eles começam a empenar com 12, 15 dias, não é isso? E depois vai só desenvolvendo. Pois é, Thiago. Depois você me manda uma depois você manda a foto no grupo e me menciona, arroba Samuel Valentim, e fala, ô Valentim, esses filhotes 8, 9 dias e tal. Tá bom? Pra eu ver. Porque falando assim, difícil. Mas se estão vivos e estão sendo alimentados, tá bom, menos mal, né? O importante é não morrer e ficar de boa. Pediu apoio ao presidente da Câmara dos Deputados. Rodrigo Maia criticou o ministro, mas apoiou a manutenção do veto. Não nos ajuda, né, o ministro da Economia a atacar o Senado Federal. Leonel Valentim, todo filhote de olho vermelho é fêmea? Não. Tem machos de olhos vermelhos, né? Quem te falou que todo filhote de olho vermelho é fêmea? Tem machos e fêmeas de olhos vermelhos e tem machos de olhos pretos portadores de olhos vermelhos. Depende do acasalamento onde só nascerão fêmeas de olhos vermelhos. Depende do acasalamento onde machos e fêmeas terão olhos vermelhos. Depende. Se alguém te falou que só nasce fêmea de olho vermelho, aí ficou difícil, né? Aí é falta de estudo genético. Os deputados terminaram de votar agora há pouco o veto presidencial ao reajuste de servidores. O repórter Matheus Scavazini tem as informações ao vivo direto de Brasília. Matheus, boa noite. Boa noite. Manda mais aí, povo. Anderson dos Santos, grande Valentim. Só quebrando tabu, parabéns. Ô meu irmão, parabéns pra você que tá me acompanhando aí. Para me aguentar, me aturar. Tiago, existem algumas características nos canários que não são recomendados acasalamentos? Tipo cruzamento de alguma cor? E vários, cara. Vários. Aqui. Eu poderia ficar aqui 10 horas falando de cruzamentos que são incompatíveis. Por exemplo, em regra, canários da linha clara não acasalariam com canários da linha escura. Só para começar, né? Em regra, eu tô falando assim, para já ter na primeira geração um fenótipo para concurso. Em regra, não se acasala na linha clara os intensos com os mosaicos. Já na linha escura, pode acasalar intensos com mosaicos. Em regra, na linha escura, não se acasala um intenso com intenso. Já na linha clara, com e sem fator, pode acasalar intenso com intenso. Então, assim, tem muita coisa. Aí seria legal se você colocasse especificamente, porque é muita cor. São mais de 720 cores. E quase todas elas são incompatíveis entre si, a maioria. Né? Eu não vou acasalar branco com vermelho, amarelo com vermelho. Quando eu tenho um objetivo na primeira geração, nos primeiros filhotes, já competir. Né? Se eu pegar um urucum e acasalar com um amarelo, eu não vou ter nem bons amarelos, nem bons urucuns para competir no outro ano. Pego o urucum e acasalo com branco, não vou conseguir. Entendeu? Agora, quando alguém tem um projeto de fixação de alguma coisa, aí é outro assunto, é muito mais avançado. Né? E nos canários de porte é a mesma coisa. Eu não vou cruzar um Gloucester com Fife Fence. Eu vou cruzar um frisado com topete alemão. Nossa, é muita incompatibilidade. Nos canários de porte ainda é mais incompatível do que nos canários de cor. Felipe Gustavo, boa noite. Meu casal está com dois filhotes de 15 dias. E a fêmea já está aprontando de novo. Será que devo arrumar outro ninho? Se deixar o macho com a fêmea,
ela começa a ovular de novo, começa a cruzar, começa a arrancar a pena de filhote, começa a brigar com o filhote, começa a deitar em cima dos filhotes, começa a botar em cima de filhote. Por isso que eu nunca deixo o macho com a fêmea pra chocar e botar, pra chocar e tratar, né? Então, cara, possivelmente você vai ter que arrumar um segundo ninho, colocar esses filhotes e liberar o primeiro ninho pra ela fazer postura. Essa baguncinha aí. Por isso que eu gosto de ama seca. Já põe na ama seca, ela tá sozinha, ela se vira sozinha. E quando os filhotes acabam de sair do ninho, eu já coloco uma grade divisória para ela não arrancar a pena dos filhotes. Aliás, estão todos convidados para virem ao meu canaril durante a reprodução para aprender os manejos dos quais eu pratico, ok? Douglas, boa noite. Se eu colocar ovos fecundados que vão incluir daqui 4 dias numa ama seca, será que dá certo? Sim, dá certo. William Macedo, boa noite, de Juazeiro do Norte. Um alô para o Júnior Rodrigues e para todos de Juazeiro do Norte. Wens Negrisoli, nome diferente, cara? Vou até tomar um shake aqui. Boa noite, queria saber se pode dar o mirão para canais amarelos. Se você já dá farinhado com luteína, não vejo necessidade de dar almeirão, couve, fruta, legume, verdura, não. É só mistura de sementes, grite mineral, farinhada e água. Acabou. Não precisa de dar fruta, legume, verdura, não precisa de nada disso. Para os filhotes, só farinhada com luteína, grite mineral e água, tá bom também. Coloca uma gordurinha boa, né? Faz umedecida todo dia, coloca uma gordurinha. Leonel, Valentim Verde, salsa é o nome correto? Não. Salsa não existe na canaricultura. Salsa é o nome que a galera dá para verde, intenso e nevado, pé duro. Já nos canários de raça é verde intenso, verde nevado e verde mosaico. E tem as mutações que incidem na melanina. Verde cobalto, verde jaspe, verde opalino, verde mogno e por aí vai. Mas salsa não é nomenclatura de canário de raça e nunca vai ser, tá? Gilson Marcos, boa noite. Cara, na sua opinião, por que existem tanta resistência de utilização das extrusadas no lugar das sementes? Eu, como disse alguns dias, cortei as sementes do meu criador. Achei muito legal. Eu não sei, tanta resistência? Não sei, teríamos que fazer uma pesquisa nacional de todos os criadores para sabermos aí o datafolha, o que que vai dar. Então, mas deixa para lá, cara. Fica felizão aí tratando, tá dando certo. Esquece, pessoal, esquece. Eu dou tudo, cara. Farinhada, extrusada, sementes, grite mineral, germinex, savocô, aguinha filtrada todo dia. Isso na reprodução, né? Para os filhotes pigmentando é só farinhada, grite mineral e água. Aí se esses filhotes forem ficar no meu plantel, eu começo a inserir sementes, extrusada, germinex, paraná. Wilson Silva, é verdade ou mito que os canários de olhos vermelhos têm tendência a ficar cegos? Tendência? Não sei, porque tem muito canário de olho escuro que eu estou vendo em lote, que eu compro, que estou visitando criador. Estão ficando cegos, assim, de um ano para o outro. Ou já nascem cegos, né? Mas, obviamente, os canários de olhos vermelhos parecem ser mais sensíveis à luz, principalmente à luz solar, né? Podendo até serem mais propensos a choque luminoso, penso eu. Eu não sou criador de olhos vermelhos. Nasceram dois filhotes de olhos vermelhos no meu canário esse ano. Aliás, nasceram quatro. Sendo um urucum rubino, nasceu um urucum de olho vermelho. Mas eu vou vender ano que vem para criadores que queiram competir, porque eu não mexo com canário marfim nem de olhos vermelhos. Nasceram alguns marfins aqui também e vou vender depois. Eu tô achando que um dos marfins é macho e vai ficar muito bom. Esse vai ser vermelho marfim intenso. Esse eu vou segurar para campeonato e depois vou vender. Eu só gosto de canário de olho preto e não marfim. Tiago, pessoal, eu vou ficar só até 8h50 hoje, tá? Por causa do jogo do Cruzeiro, vou assistir.
Tiago, não tenho um caso específico, só perguntei para ganho de conhecimento. Nesse caso, teríamos consequência de desvio de padrão. Mas na parte de saúde dos filhotes deformados, existe incompatibilidade? Nunca vi. Cruzar qualquer cor com qualquer cor e nascer defeituoso, nunca vi. Criar qualquer porte com outro porte, nunca vi. Defeito. E criar qualquer raça de canto com outra raça de canto, defeito físico, né? Nunca vi. Neurológico também não estou sabendo. Eu vejo problema neurológico em alguns urucuns ainda, onde há muita consanguinidade, onde o pessoal faz muito urucum com urucum, ou portador de urucum com urucum, muito consanguíneo. Aí nasce com os tiques assim, meio doido ainda, né? Leandro Sumuel, mesmo com seu vasto conhecimento? Não, eu não tenho vasto conhecimento, não. Meu conhecimento é aqui, ó. E o salário, ó. Você ainda se surpreende? Sempre tem... Ah, claro. Me surpreendo, claro. E espero me surpreender até meus 103 anos de idade criando. Porque senão dá a impressão que eu vou saber tudo ali e não vai ter novidade nenhuma. O legal é ser surpreendido. É aprender uma coisa nova. Porque senão vai perder a graça. Ah, já saber, já... Só fazer isso e pronto. É legal. É legal surpreender. Queria descobrir uma mutação nova no meu canário. Não ia ser legal demais, já imaginou? Uma mutação nascendo no meu canário, assim. Tal. Aí, eu saí nas revistas, assim, mutação do canário Valentim, e eu consegui fixar essa mutação e deixar essa mutação, e todo mundo gostar dessa mutação. Não ia ser legal, igual aconteceu com o Urucum, né? Com o Mog. Ronaldo José Araújo, boa noite. Tirei o macho assim que coloquei de volta os ovos para a fêmea chocar. No dia seguinte, ela abandonou o ninho. Será que foi atirado o macho? Sou de Barbalha, Ceará. Um abraço a todos de Barbalha, Ceará. Pode ser. Bom, no meu canarinho, em 13 anos, é raro a fêmea abandonar o ninho quando eu tiro o macho. Raro, raro. Se aconteceu, aconteceu uma vez em 13 anos. Pode ser o caso. Qualquer coisa, você põe numa ama seca ou volta o macho, vê se ela volta pro ninho. Tá bom? Talvez é uma fêmea que... E lógico, se você separar do macho, não deixa ela vendo o macho também, né? Senão ela pode ficar distraída. Tenta voltar o macho, ou senão amanhã vê se ela tá no ninho bonitinha. Tá bom? É isso que eu tô te falando. A canaricultura surpreende, tá vendo aí? Surpreendeu o Ronaldo José Araújo. Então, coisas podem surpreender. Cristiano Coelho, boa noite. Fábio Zeferino, boa noite. William Macedo, manda um alô pro Rafael Macedo. Rafael Macedo, um abraço para você. Tudo de bom. Anderson Williams, oi, meu amigo. Tira uma dúvida. Fêmea não consegue deitar com os filhotes, que eu faço? Qual a idade dos filhotes? Se os filhotes estiverem grandes, ela não vai deitar, né? Obviamente. Cleide Melo, boa noite. Leonel Valentim, e seu curso de canaricultura vai sair? Espero que sim, mas estou aguardando a boa vontade de alguém para me ajudar. Para fazer uma plataforma aí na internet, para eu fazer vídeos exclusivos para o curso e começar. Eu não sei fazer isso. Eu sei fazer os vídeos, ensinar. Mas essa parte da informática eu queria que alguém me ajudasse, alguém que fosse profissional nisso aí. Tá bom? Fabi Samuel, que o alpiste aqui vem com muita poeira. É, ruim demais, né? Por isso que eu compro as sementes da BioSupreme, vem tudo limpinho. Tiago, qual o canário deficiente mais curioso que já nasceu no seu canário? Vou pensar. Acho que nenhum, cara. Nenhum nasceu deficiente no meu canário. Nenhum. Não lembro de nenhum canário deficiente. Nem com o dedinho pra cima. Eu já esqueci uma vez... O dedinho de trás, né? A garra, que chama, presa na anilha. Que eu tava anilhando tal, eu esqueci. Aí eu puxei, deve que eu já coloquei no ninho, esqueci de tirar o dedinho da anilha. Aí ficou deficiente, né? Da garrinha. Mas só por conta disso, mas o resto nunca tive problema, né? De deficiência, bicho torto, pescoço torto, corcunda torta, nascesse faltando um dedo, dedo pra cima, dedo torto pra... Nunca, não lembro. Alô, canários, boa noite, vaso. Eita! É uma coisa que eu ainda não distingo, que seria meio vermelho marfim.
seria um canário vermelho rosado, tom de rosa. Eu acho que eu mostrei no meu canal, cara. Deixa eu ver aqui. Vou entrar aqui no meu canal. Acho que lá nos estudos das cores do dos canários eu coloquei lá, mutação marfim. Quer ver? Estudo sobre as cores dos canários. Eu fiz aí, lipocrômicos marfins. Você não assistiu essa aula, cara? Alô, canário, você não assistiu essa aula? Aliás, pouca gente assistiu, 1.219 pessoas. E eu fiz esse vídeo em 24 de março desse ano. Olha o tempão que existe. Março, abril, maio, junho, agosto. Já tem 5 meses, não assistiram esse vídeo? Eu tô chateado com vocês, hashtag chateadíssimo. Aqui. Procura aí no canal. Canários lipocrômicos marfins. Sétimo vídeo da série sobre estudo das cores dos canários. Tá lá, ó. Só procurar aí, ó. Aí lá eu explico o que é canário marfim. Eduardo Nicoletti, boa noite, Fábio. São Paulo tá jogando com Bahia. É. Vamos ver, né? Eu sabia se o Cruzeiro vai ganhar da Chapecoense. Anderson, dia... Eu nem lembro mais o que você perguntou, velho. 28/7. O que, que é, Anderson? 28/7. Meu amigo Tirandu não conseguiu deitar nos filhotes. Tira uma dúvida. A fêmea não consegue deitar nos filhotes. Nos dois filhotes. 28/7. 28/7 foi quando eles nasceram? Eles já estão grandes, né? Estão gigantes, não estão? Não tem como a fêmea deitar num canário gigante. Pensa, vamos dar uma pensada. Ela deita enquanto o tamanho dela desce, senão a perna dela vai ficar defeituosa pra cobrir os canários. Chega uma hora que ela vai ter que ficar fora do ninho e vai tratar normalmente. Tiago, já aconteceu de você fazer algum manejo na gaiola, o canário fugir e vazar? Já, algumas vezes. E canário que tava vendido. Quem é esse cara aí? Entre os dois acusados de pedofilia. As vítimas de um, e grande parte delas, também se relaciona com o outro autor. Por isso que ele não... Esses caras aí, pegavam criança? É, fodeu pra eles. Ih, já aconteceu comigo demais. A menina foi estuprada pelo tio? Quantos anos tem a menina? 10 anos estuprada pelo tio? Boa noite a todos. Uhum. Muito bem. Pedófilo é difícil, né, pessoal? Se vocês conhecem algum pedófilo, não deixe seus filhos perto. A mãe converteu, tá na igreja. Senta em outro banco da igreja. Dez anos a menina já engravidando, né? É. Hoje tem menina com 9 anos engravidando, que coisa. Aborto? É. Charles, se você é uma boa noite aqui em São Paulo, você tá fazendo frio, tem algum problema se fazer substituição de óleo? Não, não vejo. Coloca num lugar onde não tenha corrente de ar, né? Num lugar escondidinho assim, problema. Anderson, volta dos ovos dia 28/7. Pois é, vamos pensar comigo. Não, peraí. Aí ela começou a chocar no dia 28/7, é isso? Eu achei que tinham nascido em 28/7. Então deixa-me tentar aqui raciocinar. Então, 28/7. 28, 29, 31. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Dia 10 tinha que ter nascido esses filhotes. Nasceram os filhotes? Dia 10? Ou dia 11? Nasceram os filhotes? Ou até agora está deitada nos ovos e não eclodiu? Porque são 13, 14 a 15 dias para nascer. Que já vai fazer quase um mês que essa fêmea
estaria com os ovos aí, né? Não tem lógica. 13, 14 dias é que geralmente nasce. Assim? Me explica melhor aí. Em Salvador, os moradores estão assustados com a invasão de cobras. Ué, invasão de cobra nos carros? Onde que é? Que lugar que é esse aí? É porque assim, tá desmatando muito, né? Aí as cobras, os animais estão vindo pra área urbana. A culpa é nossa. Donizete Machado, boa noite. Tô com uma canária que está meio cansada, rouca. O que você me diz? Primeira coisa, qual é a causa da rouquidão? Todo mundo que me pergunta que tá sem voz, que tá rouco, que tá... Eu pergunto, qual é a causa? E eu sei que 99,9% das pessoas que perguntam não sabe a causa. Pode ser doença respiratória crônica, pode ser ácaro de traqueia, pode ser coriza, pode ser um tanto de outros problemas. Né? Nasceram. Tá. Então quer dizer que eles nasceram que dia, Anderson? Eles nasceram dia 10, dia 11? Me fala aí, o que, que você anotou aí? Não vamos, você vai entender por que, que ela não está deitando mais, né? Mas, ô Donizete, de toda forma, pega, coloca no ouvido e vê se ela está fazendo... Geralmente esse... tende a ser ácaro de traqueia, tá? Aí, ivermectina. O Felipe está me chamando aqui na internet. Será que deu B.O. lá? O quê? Felipe? Pois é, Anderson, ela não deita mais em filhotes com 10, 11 dias. Acabou. Já estão grandes. Tiago, já ouviu falar em Silodex, colírio humano, que os criadores usam para problemas de respiração? Pra... Silodex... É... Garazone é o que eu lembro, porque tem gentamicina, um antibiótico. Mas se for ácaro de traqueia, não faz nem cócegas. Se for doença respiratória crônica, não faz nem cócegas. Então eu nunca colocaria o colírio humano para tratar problema respiratório em canários, né? Nunca. Tá bom? O julgamento começou ontem com o voto da relatora ministra Carmen Lúcia. Ele foi finalizado hoje. O único voto divergente ao da relatora foi o do ministro Marco Aurélio Mello. Apenas o ministro Sérgio de Mello não votou porque está de licença médica. Crise Sérgio. Obrigado, Lívia. Pois é, Anderson. Se tem 10 a 11 dias, os filhotes estão grandes. Podia ser um filhote. Ela não deita mais. Né? Charles Silva, Samuel, tem um canário vermelho. Qual a cor correta? Depende. Vermelho o quê? Intenso nevado mosaico, vermelho marfim intenso nevado mosaico, rubino intenso nevado mosaico. E aí, que vermelho que é? De nada, Anderson. Essa você nunca mais vai esquecer, né, Anderson? O bichinho começou a ter 8, 9, 10 dias, a fêmea não fica mais no ninho. Dextametasona. Em todos os estados da região aqui do Centro-Oeste, né? Isso pode ter feito com que várias pessoas deixassem de procurar trabalho e, por conseguinte, que a nossa taxa aqui caísse. Não é o caso do Gustavo. Ele achou que não conseguiria trabalho no pico da doença, mas acabou sendo contratado numa hora mais que necessário. Anderson, tem uma fêmea que está com 5 ovos galados e um não. O que faço? Tira o que não tá galado e joga fora. As regiões norte e sudeste apresentaram as maiores variações. E quando os filhotes nascerem, colocam um de plástico para apoio dos filhotes. Queda nos números da Covid-19 nessas regiões incentivou as pessoas a procurarem mais trabalho. Com o aumento das vendas pela internet, essa rede de lojas de calçados de Goiás
precisou montar um centro de distribuição de e-commerce e, com isso, contratou mais funcionários. Já temos previsão já para a contratação mais em outubro, em virtude do Black Friday e o final do ano Natal. Depois de uma estiagem severa de quase 3 meses... Luiz Otávio, seguindo suas orientações, mistura de sementes, ração meus canários, a ração mais conveniente que a farinhada, porque não há desperdício. Luiz, boa noite. No meu caso, eu tenho que dar farinhada para pigmentar os canários, então depende muito dos casos. Para quem pigmenta canário, tem que ter a farinhada, tá bom? Para quem não precisa pigmentar, estruzada tá tranquilo, beleza? Cristiane Canadas, é isso? Eu tenho canária que está com o pescoço pelado depois das posturas. É, porque elas, as fêmeas que geralmente tratam muito, elas perdem pena, cansaço, pode ser hormonal também. Vermelho nevado, Charles, então vermelho intenso. Vermelho nevado, vermelho intenso, é o basicão. Pessoal, mais 9 minutos e irei embora. Eu ia falar, estarei indo embora. Pra quê, gente? É mais fácil falar, irei embora. Estarei indo. Essa volta toda tem que ser objetivo. Por lá, o combate às chamas não para. O vento seco empurra o fogo, o que dificulta ainda mais o trabalho dos brigadistas. A fumaça tem dificultado os sobrevoos para o lançamento. Rodrigues Vasconcelos, boa noite. Você tem o costume de oferecer ovo cozido? Não. A farinhada já tem ovo, então ovos, aqui só eu que como, meu pai. Cozinhar ovo para canário, nunca na vida. Já tem ovos na farinhada, né? Então não precisa. Beleza? As amas secas tratam com sementes, estruzada, Germinex, Avocô. Ou seja, elas têm 4 opções para tratar de filhote. Então não precisa de ovo. Já tem ovo na Germinex, já tem ovo na Avocô. Moradores de Belém registraram imagens da cidade encoberta pela fumaça no início da manhã de hoje. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, a parte desta... Alisson, tem que comprar a perila branca que você indicou, mas não consigo. Não precisa de muita perila, né? 5% em 1 kg de farinhada é pouco. Então dá para comprar no site comercialpenafirme.com.br. Tiago, Samuel, eu crio canário de cor, mas tenho visto uma tendência melhor para comércio para canários de porte, principalmente de porte. Você consegue ter alguma leitura sobre essa tendência? Comigo, só canário de cor que eles procuram aqui em Belo Horizonte e no Brasil, principalmente portador de urucum e urucum. Procuram muito vermelho mosaico, amarelos, brancos, cobres intensos nevados mosaicos, ágatas intensos nevados mosaicos. Porte, praticamente o pessoal não me procura. Raramente alguém me procura para Gloster. Então, por isso que eu não compro canários de porte para revender. Eu compro pelo Brasil canários de cor para revender, porque tem mais saída, né? Agora, topete alemão teria boa saída, porque mistura um canário de cor com topete. Luiz, é raro encontrar um canário verde mosaico? Não, molezinha verde mosaico. Eu só não compro para revender porque o pessoal não tem interesse em Belo Horizonte, Luiz. Senão eu ia vender um tanto de verde intenso nevado mosaico, mas aqui em BH para verde, canela, o pessoal não vai. Aí eu prefiro vender vermelho, amarelo, branco, vermelho mosaico, amarelo mosaico. Cobre intenso, cobre nevado, cobre mosaico, ágatas. Leandro Santos. Boa noite. Dos ágatas, é só da ágata topaz que nasce dos olhos vermelhos? Não. É ágata elmo que nasce com os olhos vermelhos. Ágata elmo. Então, ágata de olho vermelho é da mutação elmo. Topázio é olho preto. Wilson Batista, boa noite. Mais 5 minutos, pessoal. Charles Silva, é necessário esperar a canária para o último ovo para tirar o de plástico? Sim. Quando ela botar o último ovo, você tira o de plástico e coloca os ovos verdadeiros.
Thiago, aqui em Goiás tá um enjoo. Todo mundo quer canário grande. Tem criador vendendo pé duro pintado aqui grande. Ué, é só você comprar amarelos grandes, brancos grandes, vermelhos grandes, reproduzir, anilhar e vender pra galera. Só você pegar penas mais longas e acasalar. Robertson Ambrosio, boa noite. Mais 5 minutos, estou indo embora. Vai ter um joguinho, segunda divisão, que eu assisti. Eu achei que eu nem assisti joguinhos da segunda divisão, mas tem jeito. Robertson, frio derrubou meus canários. Entraram em muda? É isso? Mais 4 minutos, pessoal. Mais 3 minutos e vou embora. Boa noite. Boa noite. Mais uma coisa? Thiago, última pergunta. Existe canário fiel que só aceita uma fêmea e vice-versa? Existe. Existe canários que não aceitam outros, senão aqueles, aquele primeiro ou aquela primeira que acasalou naquele ano. Por que naquele ano? Porque pode ser que no ano que vem, depois da muda e descanso, aceite outro. Mas eu tenho fêmeas aqui que não aceitam outro macho. Eu colocar o macho na gaiola, ela já abaixa. Não precisa nem de fazer esforço. Mas como faço para contar os dias? Porque tinha tirado os dois primeiros, pensei que não ia botar mais, mas botou sim. Quando a fêmea botar, você vai tirando os ovos, vai substituindo e deixa um de plástico. Quando ela botar o último ovo, você tira o de plástico e coloca os ovos verdadeiros. E põe um papelzinho, início do choco, dia tal. Escreve lá, dia tal, depois de 7 dias, fazer ovoscopia, para ver se está galado. E possível nascimento, você conta do dia que ela deitou, 13, 14 dias. Tá assim. Reinaldo, até que mês você coloca os seus canais para reproduzir? Até o início de dezembro. Serginho, boa noite, Valentim. Tá calor aí, porque aqui tá um frio. Tá calor. Mais de 30 graus aqui. Tá maravilha. Canário Louisiana, vai ser a última pergunta que eu tô indo embora. Aí tá o frio, atrapalhou muito a reprodução, mas agora esquentou e tá todo vapor. Parabéns. Pessoal, um beijo no coração. Tenho que ir nessa agora, preparar o rango. E vamos nessa aí. Valeu, obrigado pela participação. Até a próxima. Tchau, tchau.